Abres a janela com o tempo, charme aos molhos não me vou. Daqui embora sem ouvir o labracório. Labracório sem levar uma batidela com o dedo. Charme aos molhos, menino, traz à janela. O povo que nasceu amigo, outro amigo, hoje é dia de queremos abraçar e estar contigo. Estás à janela com o teu, aos olhos não me vou, daqui embora. Lindo! Não, já vamos para aí, está bem? Tenho o acordeão aí. Ele vai buscar o acordeão. A vizinha.